E aí, galerinha, mais uma vez aqui com a VATS W60S, né? Moto muito boa, cara, tô curtindo muito essa moto. E eu queria tirar uma dúvida, né, de que algumas pessoas têm, que se realmente a moto elétrica, ela faz barulho ou não quando você está andando, né? Se ela é totalmente silenciosa ou ela faz algum barulhinho. Gente, é quase impossível, né? Mesmo moto a combustão, você tem algum barulhinho ali, nem que seja o amortecedor da frente trabalhando, amortecedor de trás, né? Vai fazer algum barulho, né? Alguma pecinha aqui assim, ó, alguma coisinha vai fazer algum barulho nela, mas não é nada muito gritante, tá bom? Eu escuto um barulho que parece ser daqui da frente aqui, batendo assim não dá para ouvir muito, ó. Mas parece que tem alguma coisinha quando você passa, mas não é nada que chame a atenção de quem está longe. Quem está perto até vai ouvir, mas é tranquilo. Eu fiz algumas coisinhas, ó, vou mostrar aqui para vocês aqui, para tentar amenizar. Então, por exemplo, esses cabos aqui, eles não vêm aqui com esse trabalho aqui. Isso aqui foi uma espuminha que eu passei, né, para proteger os cabos. Coloquei aqui alguns EVAs também, ó. Coloquei algum calço aqui, ó, para não bater a bateria, ó. A bateria tá bem travada mesmo aqui, ó. Ela tem uma travinha aqui também, ó, bem interessante. E ó, não consigo nem soltar de tão presa que ela tá. Mas a bateria realmente está bem travada mesmo. Isso aqui, ó, quando bate também não faz barulho, enfim. Não precisava disso, vou ser bem sincero com vocês não precisam fazer isso, porque ela não vem com esses isolamentos assim. Diminuiu sim o barulho sim, mas não é uma coisa considerável. Foi uma coisa que eu queria ver para realmente se eu deixava ela com zero barulho, mas é impossível, gente, não tem como deixar com zero barulho. Acaba fazendo alguns barulhinhos, parece que aqui também tem alguns fios, ó, que ficam soltos assim. Aqui dentro dela também eu já abri ela, já coloquei um amarra-gato, né, enforca-gato que o pessoal chama, para prender os fios ali, mas alguma coisinha ainda você ouve de barulho, que é normal, gente, é bem normal, tá bom? Eu não tenho como gravar andando com ela, mostrando esse barulho, porque é um barulho extremamente baixo, acho que vocês não conseguiriam escutar no vídeo, né? Mas não é um impedimento para você comprar, tá bom? Como eu disse, até motos a combustão, a gasolina, fazem também um pouco de barulho, algumas fazem até bastante barulho, mas ela acaba sendo abafada pelo barulho do motor, né? Como essa não tem barulho de motor, você acaba escutando um pouco mais, mas cara, isso não é um impedimento para você comprar uma moto dessa, realmente é muito legal, cara, vale muito a pena. Mas às vezes eu tenho que brincar ali com farol alto, farol baixo ali, pra galera poder tentar me ver, né? De alguma forma, porque a pessoa mesmo andando na rua mesmo, às vezes não consegue escutar que eu tô chegando, né? Porque o barulho realmente que ela faz é um barulho bem baixinho mesmo. Então é isso aí, galera. Volto numa próxima com mais novidades aqui da VATS.